Ciro, já que o senhor trouxe esse tema das Forças Armadas, gostaria de colocar aqui na conversa a nota que foi publicada pelo general Augusto Heleno, que é chefe do Gabinete de Segurança Institucional, sobre o envio pelo decano Celso de Mello de notícia-crime à Procuradoria-Geral da República. A nota que foi divulgada por Augusto Heleno falava que esse pedido de apreensão do celular do presidente é inconcebível e que, caso isso se concretizasse, traria consequências imprevisíveis. Na verdade, para esclarecer para quem nos assiste, o decano não pediu a apreensão do celular do presidente, ele encaminhou uma notícia-crime à PGR, o que é de praxe, mas houve ainda assim não só comentários por parte de aliados do presidente, né, de que haveria um pedido, como essa nota. E aí, para ouvir, o senhor coloca só mais um detalhe. O ministro da Defesa, Fernando Azevedo e Silva, afirmou que soube sim que essa nota seria publicada e entendeu que era cabível. O senhor, diante dessa nota, dessa resposta, do posicionamento do ministro da Defesa, o senhor vê risco de ruptura ou de que as Forças Armadas passem a desempenhar um outro papel que não o previsto na Constituição? Eu vejo uma parte, não é, especialmente desses generais da reserva, que não são homens de honra. Esse general Heleno não é um homem de honra, ele acanalhou-se. Isso me dói muito dizer, mas a gente precisa dizer com todas as letras, para que ele saiba que nenhum de nós tem medo dele. Eles acanalharam, se acanalharam, o general, esse general Heleno, sob juramento, e antigamente os militares davam muito valor a juramento, a palavra, a honra, esse general Heleno está mentindo para o Supremo Tribunal Federal, dizendo que o Bolsonaro não estava falando senão em tese, quando falava de segurança, etc, etc, para proteger bandidagem. Esse general é o homem que está na estratégia do Bolsonaro entregando o Brasil ao interesse norte-americano. Vou fazer aqui uma listinha, vocês me interrompam porque é muita coisa. Entregar a base de Alcântara aos americanos, e ali vai ficar um enclave no território nacional brasileiro, onde brasileiros, inclusive militares, não podem entrar sem autorização de forças de segurança norte-americanas. Nós nunca aceitamos isso na história. Eles aceitaram subordinar um general brasileiro ao vice-comando, botaram no vice-comando das Forças do Sul dos Estados Unidos, ou seja, hoje as Forças Armadas Brasileiras têm um subordinado do comando norte-americano, da Força Sul, quando todo mundo sabe que a América do Norte não tem território ao sul. Aceitaram, e esse general Heleno tem papel central nisso, fazer manobras provocativas com os americanos em plena Amazônia. Eu fui hóspede do general Heleno na Amazônia, em Tabatinga, no quartel do Exército, não é? E eu tenho uma decepção profunda, porque virou isso, um entreguista, um bandido, na minha opinião. Porque quem faz isso, eles entregaram, né, e ao fazer isso, nós perdemos a autoridade, por exemplo, de dissuadir o Paraguai de fazer base militar, não é? Nós tomamos um alinhamento com os Estados Unidos na questão da Venezuela. O que é que aconteceu, sob o ponto de vista de defesa? Nós agora temos chineses e russos em pleno território sul-americano, inclusive com equipamentos militares capazes de alcançar, por baterias mísseis, não é, a base de Manaus. E tudo isso, essa gente está fazendo. Portanto, para mim, essa gente precisa ser enfrentada. E eu quero dizer que, na minha cabeça, eles querem isso, estão tentando, por isso que a gente tem que reagir com muita dureza, para dizer, olha, general Heleno, eu, Ciro Gomes, tenho mais medo do senhor com a mão suja de cocô do que se o senhor tentar fazer um golpe no Brasil. Haverá resistência e o senhor vai ter que matar um patriota brasileiro para rasgar nossa Constituição. Esse patriota que estará na linha de frente sou eu, mas muitos outros estaremos juntos. É um recadinho para eles. Ô Ciro, você vê uma diferença então entre o desejo ou anseio dos generais reformados que integram o governo para os generais e os militares, os oficiais da ativa das Forças Armadas, nesse desejo, talvez, de, como você coloca, de ruptura institucional, essa diferenciação que você faz, as Forças Armadas em si, os oficiais da ativa... Vejo. Pois não, pode concluir. Vejo a diferença profunda e vejo que as Forças Armadas do Brasil, vou dizer logo, a Marinha não quer nem ouvir falar nisso, não tem nem discussão sobre isso, a Força Aérea não tem nem discussão sobre isso. No Exército, em função da presença do Bolsonaro e das intrusões que ele tem, ainda ontem ele anunciou que tem um capitão de infantaria em Fortaleza, ou seja, do Exército, nesse serviço particular de informação, ou seja, nas SS, nas milícias que ele, Bolsonaro, está montando. Isto gera horror nos militares. Essa semana eu vou entrevistar um ex-ministro da Defesa num programa que eu tenho na internet, no YouTube, que chama Repare Bem.
vou entrevistar o Aldo Rebelo, nós vamos conversar sobre isso. E eu tenho muitas conversas, muita interlocução, eu tenho todas as medalhas militares brasileiras. E tenho muita honra, às vezes me dá muita raiva, tenho vontade de devolver, mas me lembro que são as medalhas do Exército de Caxias e não desse bando de politiqueiro translocado que estão traindo a pátria brasileira. Homens sem honra, que é o que mais me comove, homens sem honra, mentirosos, entreguistas que estão destruindo a pátria brasileira. Pois bem, os militares, a chefia, o alto comando, estão absolutamente preocupados com a quebra da hierarquia dentro das Forças Armadas. Porque o Bolsonaro está insuflando essa quebra de hierarquia. Quando ele se reporta a um capitão de infantaria para a estrutura de um serviço particular de informação, o que é que sente o comandante da 10ª Região Militar, por exemplo, que está levando uma bola pelas costas? Será que há nesses relatórios informais de serviço particular de informação, não é, intrigas ou mentiras contra o general comandante? Isto tudo as Forças Armadas estão vendo acontecer. E por isso, pelo tamanho da crise econômica, pelo tamanho da crise social, pela absoluta improbabilidade de algum qualquer reconhecimento internacional, não é? Hoje em dia ninguém aceita mais isso na comunidade internacional, uma sargentada ao modo dos anos 60, como aconteceu no Chile ou no Brasil, ninguém mais aceita isso. Então os militares não vão fazer, o que não quer dizer que uma meia dúzia de milicianos, traidores da pátria, não possam tentar, mas isso vai ter que ser enfrentado. Eu... Na verdade, ia te escutar disso. O que, que você acha que está acontecendo e quais os riscos que a gente corre nessa lógica de milícia? A aposta do Bolsonaro é na construção sistemática, organizada, científica, de uma base armada, quebrando a hierarquia das Forças Armadas brasileiras. Isso que é que os oficiais superiores precisam ter clareza. Uhum. Bolsonaro é o mesmo que queria soltar bomba em quartel lá atrás, para aumentar o seu próprio salário de tenente. É o mesmo. E está agora com o sabor da vingança, porque tendo sido excluído de forma vergonhosa do Exército, quer se vingar. Quando ele faz essas coisas todas, quando ele desmoraliza, né, generais, e quando ele coloca, vai fazer um discurso na porta do quartel-general, o que ele está dizendo agora é o que ele diz todo dia, é quem manda sou eu. Está vendo? Vocês que me puseram para fora, vocês que me humilharam, vocês que agora vão ver quem manda aqui. Ele mandar o novo diretor-geral da Polícia Federal mudar o diretor da Polícia do Rio de Janeiro, o superintendente, no mesmo dia, sabe? É só uma humilhação. Ele diz, as instituições, eu é que mando. Então você vai fazer, mas presidente, espera, vamos esperar um pouquinho, deixar a poeira assentar. Os generais devem ter dito, presidente, ó, vai pegar mal, o Moro disse que o senhor estava afastando ele. Não, eu quero que todo mundo fique sabendo quem é que manda. Faz hoje. Você vai ver, a Polícia Federal também vai se sublevar por baixo. Ele está espalhando a anarquia, a quebra da hierarquia, e o começo no Ceará não foi por acaso. Eu chamo para mim que eu sou o maior pesadelo do Bolsonaro, porque eu digo o nome, eu digo os números, eu estudo as coisas, tanto da política, quanto da corrupção dele, da família dele, enquanto o Haddad diz que golpe é uma palavra muito forte, que vai chamar o Bolsonaro com um acordo ético, etc. Eu estou cutucando toda hora, porque esse é o grande embate no campo progressista brasileiro, porque na direita a gente não dá jeito. Quando ele sublevou aqui, você precisava ver. Ninguém se dignou a viver aqui. O que, é que aconteceu aqui? Uma minoria, a esmagadora maioria não entrou, guiada por políticos mandatários, todos ligados ao Bolsonaro, um chama Capitão Wagner, outro chama Soldado Noel, outro chama não sei das quatro, outro chama Inspetor não sei de quê. Acompanhei. O nome das todos ligados a ele diretamente. Um vereador não sei das quantas. Sabe onde foi que começou a guerra? Em Sobral. Sabe o que é Sobral? É a minha cidade. O Ceará tem 184 municípios e a capital é um dos 184. Onde é que foi a confrontação mais dura e violenta? Em Sobral, que tem o melhor indicador de educação do Brasil, que tem a menor mortalidade infantil do Brasil e de onde eu venho. Então foi lá um vereador chefiano, o único que estava sem a máscara, era o vereador bolsonarista que fez a campanha. Pois bem, chegaram lá esse grupo, arma na mão, nós temos tudo isso filmado, armas na mão, mandando as crianças correr de dentro da sala de aula e fechar as escolas. Mandando os comerciantes fechar a porta do coelho. E o Cid estava em Fortaleza, e é um senador da República, ex-prefeito de Sobral, e as pessoas ligando, faça alguma coisa. Aqui o tribunal já tinha declarado ilegal a greve, o Ministério Público já tinha representado pela ilegalidade do movimento, já tinha mandado devolver as armas e tirar as máscaras. O Tribunal de Justiça já tinha, enfim, determinado a prisão de algumas pessoas.
todas as instituições regulares tinham funcionado e eles simplesmente, arma na mão, bala na rua, para cima e terror. O Cid foi chamado, chegou lá e juntou a população. As pessoas não querem ver. Aquilo foi uma coisa linda. Eu tenho muito orgulho. O Cid juntou a população e saiu rodando na cidade, mandando o comércio abrir, porque agora eles iam proteger com milícias populares. Pediu para ninguém ir armado, ele próprio não foi armado, e se algum erro houve, foi a imprudência do Cid. Porque eles acabaram se homiziando num quartel, fecharam, constrangeram os oficiais superiores da marra, na base do revólver, e o Cid, então, abriu o portão, que era de uma rua, e recuou. Levou 8 tiros. 8 tiros. 3 pegaram nele. 2 na linha do coração. Nasceu de novo. E fica essa pseudo-elite brasileira com elegância. Vocês vão ver o que vai acontecer. Já tem um cadáver de jornalista. O que é que faltou para o menino ser linchado? Não faltou nada. Foi só um chute dado fora do pescoço. Porque multidão, ninguém quer linchar. O cara não quer dar um peteleco. E se está valendo, o presidente da República ali na rampa, com a bandeira de Israel e uma bandeira dos Estados Unidos, na rampa do Palácio do Planalto, esse Bolsonaro é um bandido. E aí nós resolvemos enfrentar aqui e vencemos. E vencemos. Encolheram, voltaram todos com o rabo entre as pernas. 76 foram expulsos e mais 359 estão respondendo o processo e vão pagar. Ah, isso eu não sabia, que tinha tanta gente sendo responsabilizada, porque isso é muito importante. E tem o seguinte, tinha 12 estados engatilhados para fazer a mesma coisa. 12 estados. Sabe quem veio aqui estimular essa baderna? O senhor Sérgio Moro, este vagabundo que se apresenta agora de paladino da decência e da moralidade. Veio para cá estimular. O filho do Bolsonaro veio para cá estimular virtualmente. Então, eu conheço por dentro, ou a gente se prepara para enfrentar a violência fascista que o Bolsonaro vai encarnar na hora do desespero, ou vamos aí continuar Velas Magalhães, pseudos elegâncias, etc.